A gente muda de repórter aqui, mas continua falando da violência em Governador Valadares. Continua sendo procurada pela polícia a dupla que, utilizando uma moto, atirou em um homem numa avenida do bairro Jardim Pérola. Aliás, Jardim Atalaia é o nome do bairro, né? O Miguel vai me corrigir aqui. É Atalaia mesmo, né, Miguel? Boa tarde pra você, amigo. É isso mesmo, Nico. Jardim Atalaia. Boa tarde para você, boa tarde para todos que nos acompanham. Assim como a polícia militar procura a dupla criminosa, também procura saber qual foi a motivação para essa tentativa de homicídio no bairro Jardim Atalaia. O boletim de ocorrência traz a informação de que a vítima estava próximo a um bar quando os dois homens chegaram de moto, se aproximaram e o garupa atirou contra ele. Após a ação criminosa, a dupla fugiu. Com isso também, a vítima correu para outra rua para pedir socorro, logicamente, um local mais seguro, até a chegada da polícia militar. Quando os militares chegaram, viram a vítima baleada, ela apresentava um ferimento na coxa direita. O serviço de atendimento móvel de urgência, o SAMU, foi acionado e socorreu o homem ao hospital aqui de Governador Valadares. Em depoimento à polícia, o homem disse que não tem desavença com ninguém. Mas agora a polícia está trabalhando neste caso para identificar os autores e, logicamente, a motivação para este caso que vem do bairro Jardim Atalaia. Nico. A informação dele é que não tem nenhuma desavença, né, Miguel? Aí já a linha de investigação da polícia já vai ficando até mais difícil, né? Porque quando a pessoa sabe, ó, tem uma pessoa que vai tentar contra a minha vida, assim, assado, né? Já fica mais fácil de tentar identificar quem tenha sido. Obrigado, viu, Miguel? Qualquer novidade, você chama a gente aqui no BG. Miguel Braz.